Boa tarde, gente. Hoje estamos na nossa conversa de The Kragers. Eu, Pelé, e esse cara aqui, Pepinho. Né, Pepinho? Esse garoto aqui, vamos falar sobre os assuntos que falam que estão mais alto. Alzheimer. Que estão. Que é isso, Pepinho? 40 anos. 40 anos. É bela promoção, entende? Mas os assuntos que estão no dia a dia da população, entende? Eu, como sempre, seleção brasileira, entende? E nesse vídeo vamos falar sobre o impeachment da Dilma Rousseff, entende? Muitas pessoas não sabem, entende? Que eu tive um relacionamento com Dilma Rousseff, entende? Na década de 50, entende? Ela me traiu com Fidel Castro, entende? Mas até hoje eu sinto tesão por ela. Quando ela pegava no meu pau e me chamava de meu negão, aquilo me deixava excitado, entende? Mas hoje em dia eu não sinto mais nada, entende? A mulher compra Viagra, faz as ruas, mas eu não sinto mais nada. Ela é uma mulher descarada, me traiu com Fidel Castro, e depois disso aí eu só fiquei na sofrência. Se Pablo existisse naquela época, ele era o rei da música, entende? Por isso, eu sou a favor do impeachment da Dilma Rousseff, porque ela é ladrona, e traiu meus sentimentos, e... tuberculose, entende? E eu amava essa mulher, entende? Mas não amo mais. E você, Pepinho? O que é que você acha, meu querido? Pepinho? Acorda, menino. Você é a bela adormecida? Você que dá beijo? Você entende? Mas fala, o que é que você acha do impeachment da Dilma Rousseff, entende? Carajé. A carajé de quê? Camarão. A carajé de camarão. Uma ótima opinião. E hoje eu vou terminar esse vídeo cantando uma música muito famosa. Que bonita sua roupa, entende? Que roupinha muito louca, entende? Nela é tudo remendado, entende? Não vale nenhum centavo, entende? Mas agrada quem olha, entende? Fechou.